aqui hoje na função de oficineiros, dando workshop sobre discotecagem e um pouquinho de beatmaking, criação de beats. Você pode mostrar pra gente? Posso, claro. Tá ensinando um pouquinho de scratch, né? E no meu caso eu tô ensinando com toca-discos, que é um equipamento mais clássico dos DJs, né? A DJ Ana CMP tá ensinando com controladora. E basicamente aqui a gente tá ensinando a fazer scratch, fazer mixagens, né? A pessoa vem aqui... Desculpa a minha legalidade, mas o que que seria o scratch? O scratch, ele é um movimento que a gente faz com o disco, que é um movimento, vamos dizer assim, que a gente faz, a gente mexe o disco pra frente e pra trás, com um determinado som. Então, quando a gente manipula esse som com o disco, sai um som diferente do som que tá gravado no disco, né? Então, isso foi apelidado de scratch, que seria mais ou menos isso aqui, ó. Ó, a gente tem um som, que no caso seria esse aqui, ó, né? Mas ao manipular ele pra frente e pra trás, aliado ao restante do equipamento, por exemplo, o mixer, eu consigo tirar um som diferente, que seria esse aqui, ó. Ó. Né? Isso é o scratch. Então, quem tá participando da nossa tenda, que é a tenda fazendo beats aqui no circuito, tem a oportunidade de ter esse contato com os toca-discos, mexer um pouquinho, né? Muita gente tem curiosidade. E também mexer nas máquinas, nas MPCs que fazem as batidas pro DJ tocar aqui nos toca-discos. Então, tá sendo um rolê bem interessante, porque todo mundo acaba fazendo um baita de um rodízio em todos os equipamentos, é bem legal. Bem prático. Bem prático, sim. Bem prático. Muito obrigada, parabéns. Obrigado, que agradeço. Vocês vieram prestigiar o evento, o que vocês estão achando? Ah, é ótimo, né? A Varé precisava dessa efervescência cultural que parece que estava um pouco retraído. E é lindo, né? As crianças verem, ter acesso a tudo isso, é maravilhoso. Pessoal, para você como professor, isso aqui é um prato cheio. Com certeza. Eu acho que a gente, essa pandemia espantou um pouquinho e nada melhor como cultura para a gente voltar à ativa, né? É, a cultura aqui realmente estava um pouco aqui, tá? Né, dorminhoca, mas ainda bem que a gente já está conseguindo voltar à normalidade. Gente, muito obrigada, viu? Queria que você explicasse pra gente, então, um pouquinho dessa grande obra de arte aqui atrás de mim, da gente. Então, isso aqui é uma instalação sonora, né? É uma concepção que trouxemos das artes plásticas, mas para um show musical, para uma apresentação musical, que geralmente são usados em lugares fixos, nós trouxemos como se fosse para o palco, mesmo que aqui não tenha palco, né? É como se fosse um espaço de apresentação. E é uma instalação, é a terceira instalação sonora do GEM, que é o Grupo Experimental de Música, que já existe há 20 anos. Né, tem essa pesquisa mesmo de construção de instrumentos com diversos materiais, pesquisas de objetos sonoros, pesquisas de timbres e de instalações onde nós fazemos nosso show, nossa performance ao vivo. O que que vai acontecer aqui hoje à noite? O que vai acontecer é que nós vamos fazer uma trilha sonora, né, que chama Cine Concerto, onde nós vamos estar tocando ao vivo, especificamente para os filmes editados, né? No caso do Charlie Chaplin do Tempos Modernos, O Menino Mundo do Alê Abreu e o Alice no País das Maravilhas, na nova versão de Tim Burton. E nós vamos estar fazendo com a instalação a trilha junto com o filme. Nossa, meu Deus! Mal posso esperar para acompanhar. Muito obrigada, parabéns. Obrigado, valeu. Thank you.
Gente, vocês já devem ter rodado, acho que o Brasil inteiro, porque vocês são do Maranhão, certo? Isso. Eu escutei o pessoal falando. E como que é a experiência de levar a cultura de vocês, o teatro de vocês, pro país? Bom, é sempre uma troca surpreendente. A gente nunca sabe como vai ser a recepção. Principalmente porque é muito diferente. Nós vivemos nos Brasis, né? De muita diversidade. E sempre é uma expectativa muito grande. Essa roda se formar, essa troca com cada cidade. E pra gente é sempre um grande retorno e uma grande transformação nossa e do espetáculo. E a ideia do espetáculo, como foi que ela surgiu? A ideia surgiu, foi o tio da Gisele, há muitos anos atrás, há 17 anos atrás, que sugeriu que a gente tivesse uma carroça de miscelâneas, onde a gente botasse coisas da cultura, trava-línguas, e de uma brincadeira, a coisa foi crescendo, até que se tornou a carrocinha como ela é hoje em dia. Ai, gente, parabéns, foi, a apresentação foi divertida e foi linda. Muito sucesso para cada um de vocês. Obrigado. Obrigada também. A carroça é nossa senhora, a carroça é nossa senhora. Na verdade, essa semana, eu fiz um convite para os alunos que fazem parte do nosso grupo de eletiva, que é Revoada, pessoas que transformam pessoas, de teatro e circo. Então, ela faz parte desse grupo e tem alguns alunos que estão aí perdidos com os pais, com as mães, e nós viemos para acompanhar os alunos de lá. Que demais isso. Entendeu? Você tá gostando? Sim. Ai, olha lá. O que você é mais... Até agora teve olha só o teatro, lá, mas você já participou de alguma das, das outras atividades? É... Nunca. Você foi agora lá no... O Beat. Ai, você gostou? Ah, sim. É... A cena pro Dorone. Uma moça me ensinou a como mexer com aquele instrumento. E o Conexão de hoje fica por aqui. Agora eu vou ali um pouco aproveitar também. E é isso. Até o próximo programa. Muito obrigada pela sua companhia.